began to warm and chill to objects in the fields. A ragged cup, a twisted mop, face of Jesus in my soup. Those sinister dinner deals, the meal trolley's wicked wheels, and the mercy seat is awaiting. And I think my head is burning in a way I'm yearning to be done with all this weighing up a truth. An eye for an eye and a tooth for a tooth. And anyway, I told the truth, and I'm not afraid to die. And the mercy seat is burning, and I think my head is glowing. In a way I'm hoping to be done with all this weighing up a truth. An eye for an eye and a tooth for a tooth. In any way I told the truth, but I'm afraid I told a lie. Continua respirando. Continua respirando. Não, não. Eu não quero nenhuma porra de criança aqui. Quero soldados. Eu não quero crianças que entraram nessa só por brincadeira. Eu quero soldados. Quero homens que serviram. Calma. Por favor, Michael, não se vá. Por favor, fica aqui. Polly. Polly, por favor. Polly. Acaba com a raça dos responsáveis. Tá, deixa eles trabalharem. Deixa eles trabalharem. Vou trazer soldados. Eu já volto. Já volto. Não posso É ele. É. Na porta da casa dele. Na porra da porta da casa dele. Saiam daqui. Você, sai. Pobre John. Ele se foi. No meio do inverno sombrio. Nós prometemos. Não consigo. Nós prometemos na guerra. Eu não consigo nem olhar. Vem cá, meu irmão. Vem cá. Vem, vem cá. Agora fala. Fala, meu irmão. No meio do inverno sombrio, seu merda! Olha o que você fez! Olha o que você fez! Deixe-me, olha deixe-me, o que você fez! Deixe-me. Olha o que você fez! Para, para! Me deixem com ele. Vocês já falaram com ele. É a minha vez. Arthur. Vocês nunca vão ter paz. Nunca!
Nossas coisas vão ficar comigo. Vou levar as crianças para a estrada. Viver com pessoas decentes. Nunca vão conhecer o lado ruim da família. Cansamos deles, John. Já chegaram.